Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Débora Vilarim, seja muito bem-vindo ao meu canal. E é com muito prazer que eu trago para vocês mais esse passo a passo dessa linda blusa que eu criei especialmente para vocês aqui do canal, tá? Eu fiz ela com fio Charme, mas você pode utilizar outros fios sem problemas, tá bom? Eu passo ali mais ou menos uma tabela de tamanhos para você se guiar e conseguir fazer exatamente no seu tamanho, tá bom? Não esquece de deixar seu like aqui embaixo para me ajudar a divulgar o canal. Se você não é inscrito, se inscreve para não perder nenhuma novidade e me conta aqui nos comentários o que você achou dessa peça. Lembrando que essa é a aula de número 1, a parte 2 você vai encontrar o link aqui na descrição e também no comentário fixado. Então agora, vamos para o nosso passo a passo. Olá pessoal, essa é a nossa peça, a nossa blusa Patrícia. Ela ficou com 41 centímetros de comprimento e 37 de largura, tá? Mas você pode fazer mais comprida, não tem problema nenhum, tá bom? E a gente vai começar a nossa peça por essas flores, que vão ficar ali mais ou menos na altura da cintura. Depois a gente sobe e depois a gente trabalha aqui o biquinho de acabamento, tá bom? Fiquem agora com passo a passo. Então, para começar o nosso trabalho, nós vamos laçar o fio e fazer 4 correntinhas. Vamos fechar em círculo com um ponto baixíssimo na primeira. Fazemos uma correntinha e 8 pontos baixos aqui dentro. Terminados os 8 pontos, nós fazemos um ponto baixíssimo no primeiro. 4 correntinhas, laçamos o fio 2 vezes e no mesmo lugar nós vamos fazer um ponto alto duplo sem fechar a última laçada. Então, eu tiro 2 e 2. Laço o fio 2 vezes e no mesmo lugar faço mais um ponto alto duplo sem tirar a última laçada. Então, eu tiro 2 e 2. Ficando dessa forma, tiro as 3 laçadinhas juntas. Faço 4 correntinhas, pode fazer essas correntinhas mais folgadinhas, tá? Não precisa ser apertado. E agora, no próximo ponto baixo, nós vamos fazer 3 pontos altos duplos fechados juntos. Quatro correntinhas. No próximo ponto, novamente, 3 pontos altos duplos fechados juntos. E a gente vai repetindo dessa forma até completar 8 pétalas dessa. Terminadas as 8 pétalas, fiz 4 correntinhas e aqui em cima eu finalizo com um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, puxo o fio e posso cortar. Agora, eu vou começar novamente mais uma com as 4 correntinhas, 8 pontos baixos. E quando eu estiver fazendo as pétalas, eu volto com vocês para mostrar como a gente vai fazer a união dos motivos. Comecei o segundo motivo, fiz aqui a primeira pétala. Agora, eu trabalho 2 correntinhas mais folgadinhas. Vou pegar a minha primeira florzinha. Esse é o lado do direito, vou virar ela assim, ó, pro lado do avesso. Em uma das alcinhas, eu vou fazer um ponto baixo. 2 correntinhas, laço o fio 2 vezes e aqui à frente eu vou fazer mais uma pétala. Terminada a pétala, eu faço 2 correntinhas, ó. Ajusto para não ficar torcido, venho na próxima alcinha e faço um ponto baixo de união. 2 correntinhas e trabalho a próxima pétala.
Terminada a pétala, faço duas correntinhas e vou unir pela terceira vez. Duas correntinhas. Aqui eu já fiz as três uniões. Agora é só continuar fazendo as pétalas até completar as 8. Chegando no final, você faz as 4 correntinhas, um ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto. Uma correntinha, puxa o fio e corta. Terminei a segunda flor, tá? Então, é assim que a gente vai fazer as próximas, unindo dessa forma que eu mostrei pra vocês. Para o tamanho P, nós vamos fazer 10 flores. Para o tamanho M, vamos fazer 12 flores. E para o tamanho G, 14 flores, tá? 10, 12, 14. Então, vocês vão fazer as florzinhas. Quando eu tiver na última flor, eu volto com vocês para mostrar como que a gente vai fazer a união para fechar em círculo, tá bom? Então, volto com vocês na minha última flor. Então, pessoal, cheguei aqui na minha última flor, essa aqui é a número 10, tá? Uni por 3 vezes, ó, 1, 2, 3, da forma que a gente estava fazendo. Agora, eu vou mostrar como que a gente vai unir do outro lado para fechar em círculo. Mas antes, eu quero reforçar, ó, que aqui a gente sempre vai deixar uma argola em cima e uma embaixo sem unir, tá vendo, ó? Uma em cima e uma embaixo. Uma em cima e uma embaixo. E três aqui do lado e três do outro lado, feitas as uniões. Então, agora, na última flor, ó, eu uni as três vezes. Depois, eu fiz uma pétala, 4 correntinhas, mais uma pétala. É isso que vocês vão fazer agora, tá? Com as 5 pétalas prontas, a gente vai fazer as duas correntinhas mais folgadinhas. Vou pegar aqui, ó, a minha primeira flor, tá vendo, ó? Avesso com avesso, tá? Aqui, a gente vai deixar essa aqui sem unir. Lembra, em cima e embaixo, a gente tem uma sem unir. E aí, a gente vai unir nessas três. Então, eu venho aqui, vou fazer minha primeira união. Duas correntinhas. E aqui, eu faço mais uma pétala. Duas correntinhas, a próxima união. Duas correntinhas, a próxima pétala. Duas correntinhas, a última união. Duas correntinhas, a última pétala. Agora, fazemos 4 correntinhas e um ponto baixíssimo para finalizar. Aqui, a gente não corta o fio, porque a gente já vai começar a trabalhar em cima, tá? Bom, mas aqui, a gente já tem a base de flores pronta. Então, agora, pessoal, a gente vai começar a trabalhar a parte de cima. Fazemos aqui duas correntinhas e um ponto alto no mesmo lugar. Essas duas correntinhas, elas não vão contar como um ponto, tá? Quando a gente terminar a carreira, a gente vai finalizar em cima desse ponto alto, tá bom? Então, agora, aqui no espaço, eu faço 3 pontos altos. Aqui, ó, entre uma flor e outra, eu vou fazer um ponto alto também, só que eu vou fazer ele um pouquinho mais alto, tá? Vou puxar um pouquinho mais minha laçada. Pra ele ficar aqui da altura dos demais. Na argola, 3 pontos altos. Sobre a pétala, 1 ponto alto. Na argola, 3 pontos altos. Na pétala, 1 ponto alto. Na argola, 3 pontos altos. Entre uma flor e outra, um ponto alto mais alongado, né? Digamos assim, mais puxadinho, tá bom? E assim, a gente vai fazendo até chegar aqui no final.
Cheguei ao final da carreira, fiz aqui os 3 pontos, ó, vou pular aquelas 2 correntinhas e no ponto alto eu vou fazer um ponto baixíssimo. Agora, para fazer a próxima carreira, nós vamos fazer uma correntinha e um ponto baixo no mesmo lugar. E a gente vai trabalhar um ponto baixo para cada ponto alto, até a gente dar toda a volta na carreira. Cheguei ao final da carreira, fiz o último ponto, daí eu venho no primeiro e faço um ponto baixíssimo. 2 correntinhas e no mesmo lugar eu vou fazer um ponto alto. Laço o fio 2 vezes, ó, esse ponto aqui corresponde a esse, tá vendo? O ponto alto, ponto baixo e o ponto alto em cima. Então, no próximo, ó, eu vou fazer, vou pegar ele em relevo dessa forma, ó, passando a agulha por trás do ponto e vou fazer um ponto alto duplo. Tiro 2. Tiro 2, tiro 2. Olha só. Agora, aqui no próximo ponto, no ponto alto em cima dele, eu faço um ponto alto. Passo o fio 2 vezes. No próximo ponto, ó, aqui embaixo, eu trabalho um ponto alto duplo em relevo. Próximo ponto, sobre o ponto baixo, um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto duplo em relevo. No próximo ponto, um ponto alto. E assim a gente vai trabalhando por toda a nossa carreira, tá? Não tem segredo, é só repetir até chegar aqui no final, ó. Sempre olhando para o pontinho certo que você vai trabalhar. Trabalhei nesse, então, no próximo, eu trabalho ponto alto duplo em relevo. No próximo, um ponto alto normal. Quando eu chegar aqui no final da carreira, eu volto com vocês. Cheguei ao final da carreira, o último ponto é um ponto alto duplo em relevo. Aí, eu venho aqui, ó, no ponto alto, não é na correntinha, no ponto, e faço um ponto baixíssimo de finalização. Uma correntinha, um ponto baixo no mesmo lugar, e nós vamos trabalhar agora uma carreira toda de pontos baixos. Um ponto baixo para cada ponto de base, até darmos toda a volta na carreira. Cheguei ao final da carreira, fiz aqui, ó, o último ponto, agora eu finalizo com um ponto baixíssimo no primeiro, tá? Para começar a próxima carreira, a gente vai fazer mais um ponto baixíssimo. Então, vai ser sempre assim, tá? Finaliza e faz mais um ponto baixíssimo. Quando for finalizar a carreira de ponto baixo, para começar a próxima carreira, tá bom? Agora, a gente faz aqui 2 correntinhas, um ponto alto no mesmo lugar. E vamos repetir essa carreira aqui, que a gente trabalha os pontos altos duplos em relevo. Então, já fiz aqui o ponto alto, laço o fio 2 vezes, vou vir aqui, ó. Nesse pontinho que não está em relevo, tá? Venho nele e trabalho meu ponto alto duplo em relevo. No próximo ponto, um ponto alto normal. No próximo ponto, ó, um ponto alto em relevo, né? Ponto alto duplo em relevo. No próximo ponto, um ponto alto normal. Próximo ponto, ponto alto duplo em relevo. E a gente vai trabalhar assim mais uma vez por toda a carreira, tá? Terminada essa carreira, ó, a gente vai fazer aqui o último ponto alto duplo em relevo, um ponto alto aqui, ó, normal, daí finalizamos. Fazemos uma correntinha, um ponto baixo no mesmo lugar e trabalhamos toda a carreira em pontos baixos, igual a gente fez aqui, ó, tá bom? Então, eu vou terminar essa carreira de pontos em relevo, vou fazer a carreira de ponto baixo. Daí, na sequência, eu volto com vocês. Prontinho, pessoal, terminei as 2 carreiras, tá? E eu quero reforçar aqui com vocês, ó. Porque na carreira de baixo, a gente começou aqui, certo? Fizemos o ponto alto duplo em relevo. Na hora de finalizar a carreira, se a gente começou com ponto alto normal, a gente vai terminar com ponto alto em relevo, tá? E aqui, ó, eu peguei esses 2 pontinhos, tá vendo? Porque eles dois são os que formam o primeiro ponto. Então, eu finalizei pegando eles dois aqui embaixo, tá vendo, ó? Em relevo.
tá? Só para deixar isso claro para vocês também. Agora, meus amores, é só fazer a repetição das carreiras, não tem segredo, tá? E vai sempre ficar intercalado, ó. Tá vendo que tá intercalado os pontinhos em relevo? Então, finalizei a carreira. Para começar, eu faço mais um ponto baixíssimo no ponto à frente, duas correntinhas, um ponto alto no mesmo lugar. Daí, eu começo a trabalhar, ó. Esse ponto, ó, ele tá sobre o ponto em relevo, tá vendo, ó? Então, no próximo, que é o ponto normal, eu vou trabalhar o ponto em relevo. Tá? Então, é só repetir essas duas carreiras. Ou seja, terminada essa, faço uma de ponto baixo. Depois, começo da mesma forma que comecei essa e vou repetindo as duas carreiras até chegar no tamanho que eu preciso, tá? Essa altura aqui, quem vai dizer é você. Se você quer uma blusa mais comprida, você vai fazer mais carreiras aqui. Se você quer uma blusa mais curta, um cropped, você vai fazer menos carreiras, tá? Eu vou repetir aqui as minhas. Quando eu voltar com vocês, eu falo certinho o tamanho que ficou o meu, quantas carreiras eu fiz, tá bom? Então, vamos repetir agora essas carreiras. Nós vamos parar quando a gente atingir ali o tamanho, a altura da cava do braço ou do decote, tá? Que é a mesma altura. Aí, você vai decidir se você vai querer menos carreiras ou mais carreiras conforme o comprimento. Já volto com vocês com as minhas carreiras prontas. Então, pessoal, terminei aqui as minhas carreiras, tá? Cheguei na altura que eu quero para fazer ali as alças, dividir decote e cavas, tá bom? E agora eu vou passar as instruções para vocês. Aqui no meu caso, eu fiquei com 16 centímetros, desde essa parte até aqui. Tá? Não medir as flores, mas se você medir as flores, vai ficar com 21 centímetros no meu caso. E sobre a quantidade de carreiras. Para facilitar, a gente vai contar a quantidade de carreiras pelo lado de dentro, tá? Então, você faz assim, ó, que vai ficar mais fácil, tá vendo? A gente vai contar, ó, essas linhas, ó. Então, eu fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12, tá? Fiquei com 12 repetições. Terminei aqui com uma carreira de pontos baixos. Agora, a gente vai medir aqui e marcar os locais pra gente fazer as alças, tá? O que foi que eu fiz? Eu vesti a peça e marquei os locais que eu queria que ficasse as alças na minha peça. O ideal é você fazer isso, tá bom? Daí, eu vesti e marquei os dois locais. Daí, eu contei, no meu caso, ó, entre uma marcação e outra, eu fiquei com 22 pontos, tá? Como a gente tá com uma quantidade par de pontos, vai dar certinho, você vai dividir, vai ficar com a mesma quantidade de pontos pra frente e pras costas, tá? Então, entre uma marcação e outra, não contei os pontos da marcação, tá? Só entre eles eu fiquei com 22 pontos. Aqui na lateral, eu fiquei com 18 pontos, tá? Esse marcado é o ponto 18 dessa parte da frente, tá bom? Vai ser a minha lateral. Do outro lado, também fiquei com 18 pontos. Esse marcado é o de número 18. Depois de marcar a parte da frente, é só você espelhar para a parte de trás. Então, aqui tá o meu número 18 na parte da frente, eu vou virar. Eu deixei essa parte aqui, ó, das emendas das carreiras para a parte de trás da peça, tá? Cortei o fio. E aqui eu começo a contar, ó. Tenho marcado que é o 18 do outro lado, o próximo é o primeiro dos 18 dessa parte de trás. Contei os 18 e marquei o próximo. Cheguei na parte central, marquei os 22, que é a mesma quantidade que eu tenho na frente. Marquei o próximo e aqui sobraram os últimos 18. Tá? Então, é assim que vocês vão fazer. Vocês vão vestir, ver o local que fica bom pra alça. Daí, vocês fazem a marcação da parte de trás igual à parte da frente. Sobre a medida, pessoal, aqui, ó, na parte central, eu fiquei com 14 centímetros entre uma marcação e outra. E na lateral, eu fiquei com 11 centímetros, tá? Mas a gente vai fazer a alça pegando alguns pontinhos ainda dessa lateral. Tá? Então, essa parte aqui vai ficar um pouco menor, porque a gente vai começar a alça, trabalhar alguns pontinhos e subir, tá? Depois, a gente vai ter também aqui aquele trabalhado da manguinha, tá?
tá bom? Então, depois de feita a marcação, a gente vai começar a trabalhar a nossa alça, tá? Tô aqui no lado da frente, e aqui o ponto marcado, ele está sobre um pontinho em relevo, tá vendo, ó? O ideal é que você comece num ponto desse, tá bom? Se o seu marcado for um ponto alto, então, você vai começar no ponto seguinte, tá? Você tem que começar no ponto baixo, que está sobre um ponto em relevo. Então, aqui a gente faz um ponto baixo, uma correntinha e um ponto no mesmo lugar, um ponto alto. Agora, eu vou fazer um ponto alto duplo no pontinho à frente, ponto alto duplo em relevo. Um ponto alto no próximo ponto, um ponto alto duplo em relevo. Para finalizar, um ponto alto. Ó. Agora, a gente vai voltar fazendo ponto baixo, tá? Então, eu faço uma correntinha, viro o trabalho. No primeiro ponto, faço um ponto baixo e vou trabalhando um ponto para cada ponto de base. Lembrando que aqui no último, a gente vai fazer o ponto apenas sobre o ponto alto, não vamos fazer sobre a correntinha. Então, nós ficamos com 5 pontos. Fazemos duas correntinhas para subir, viramos o trabalho. Aqui, ó, no próximo ponto, tá vendo, ó? Eu faço um ponto alto. No ponto à frente, um ponto alto duplo em relevo. No próximo ponto, um ponto alto. E no último ponto, também um ponto alto. Então, aqui a gente vai ficar com ponto em relevo apenas no meio, ó. Dois pontos no início, em relevo no meio, dois pontos no final, tá? Porque esses últimos aqui a gente não vai trabalhar em relevo, para ficar mais fácil depois o acabamento. Uma correntinha e vou fazer agora uma carreira de ponto baixo. Aqui eu trabalho naquela correntinha inicial normalmente, tá? Ficando com os 5 pontos. Agora, a gente vai repetir a primeira carreira. Porém, a gente não vai mais fazer esse pontinho a mais, tá? Isso aqui era só para começar. Então, eu fiz as duas correntinhas e agora a gente vai trabalhar, ó, igual aqui, tá vendo, ó? Um ponto alto duplo em relevo no próximo ponto. Um ponto alto no ponto à frente. Um ponto alto em relevo no próximo ponto. E um ponto alto no último ponto. Agora, a gente vai fazer uma carreira toda de ponto baixo. Não esqueçam de contar para ver se tem os 5 pontos. Daí, a gente vai repetir a segunda carreira, tá? Fazendo o ponto em relevo apenas no meio. E assim, a gente vai trabalhando até a gente atingir o tamanho da nossa alça, tá? Você deve finalizar com uma carreira de ponto baixo. Eu volto com vocês com as minhas carreiras prontas para a gente fazer a união lá na parte de trás. Finalizei a minha alça, tá? Eu fiz 29 centímetros, foi o que ficou bom pro meu tamanho. Eu te aconselho a medir já esticando um pouquinho, tá? Porque ele vai esticar depois, então, você já mede esticando, que aí você não tem surpresas depois. Tá bom? Terminamos uma carreira de ponto baixo. Agora, vamos cortar o fio. Eu fiz uma correntinha, vamos cortar, deixando uma quantidade para fazer a costura. Puxamos o fio. E vamos posicionar aqui atrás, ó. Você pode pegar uma agulha de tapeçaria ou uma agulha normal
pra gente poder fazer aqui a costura. Então, aqui é só fazer a costura, ó. O ponto marcado, a gente começa. Estou pegando as duas laçadinhas. Nesse primeiro ponto, eu vou passar duas vezes pra ficar mais firme. E no último ponto também. Então, assim, nós finalizamos a primeira alça, tá ok? Agora, a gente vai repetir pra fazer a do outro lado. Então, eu venho aqui na outra marcação. E aqui, eu vou olhar o seguinte, tá? A minha marcação está sobre um ponto normal, tá? Eu preciso que a minha marcação fique num ponto em relevo. Então, eu posso ou trocar pra cá ou trocar pro lado de dentro, tá? Pra ficar a minha marcação sobre um ponto em relevo. Então, eu vou trocar pro ponto que está antes dele. Se você já estiver com a marcação sobre um ponto em relevo, não precisa fazer essa troca, tá? Agora, nós vamos contar cinco pontos voltando pra gente começar a nossa alça. Então, eu conto. Um, dois, três, quatro, cinco. No quinto, eu vou começar da forma que eu comecei ali do outro lado. Ponto baixo, uma correntinha. Um ponto alto no mesmo lugar. Ponto alto em relevo e vou fazendo a sequência. Terminei a primeira carreira, agora é só continuar. Vou fazer a carreira de ponto baixo, aí continuo a sequência da mesma forma que nós fizemos aqui. Não esquecendo de aqui no final colocar o ponto baixo apenas sobre o ponto alto. A gente vai ignorar esse ponto baixo e essa correntinha, tá ok? Terminado, a gente vai fazer a costura lá atrás da mesma forma. Volto com vocês com a minha segunda alça pronta. Olha só, terminei aqui a segunda alça, tá vendo? Fiz a costura. E assim, nós finalizamos essa parte das alças. Na aula 2, nós vamos dar continuidade à nossa peça. Para acessar, é só clicar no link que está na descrição.